Fala galera, aqui é o Felipe Drugovich, estou aqui na motorsport.com e estou pronto para responder as perguntas de vocês aí. Olá pessoal, hoje temos um vídeo muito especial para todos vocês. Como vocês repararam na nossa abertura, recebemos aqui nos estúdios do motorsport.com Felipe Drugovich, piloto brasileiro da Fórmula 2. E como nós não deixamos essa oportunidade passar, aproveitamos para testar os nervos do piloto de Maringá com os nossos questionários de perguntas difíceis. Não aparece lá. Felipe, A gente foi por fala último. que não gosta de Felipe Massa. Pronto. Olha, eu posso te dizer que ele ficou nervoso no início. Vocês fizeram isso, Agora vocês estão já até ferrados. voou. Mas ele respondeu tudo que a gente perguntou. Confere aí. Gol, palha. Gol. Interior ou litoral? Interior. Paraná ou Europa? Paraná. Ferrari ou Porsche? Carro de rua, né? Pode. Sertanejo ou pop? Pop. Massa ou Rubinho? Ixi, aí é folha. Rubinho. Senna ou Piquet? Senna. Schumacher ou Hamilton? Hamilton. Equipe de Fórmula 1, Mercedes ou Ferrari? Mercedes. Biscoito ou bolacha? Bolacha. Fórmula E ou Indy? Indy. NASCAR ou Stock Car? NASCAR. Kart ou monoposto? Monoposto. Mazepin ou Mick Schumacher? Mick Schumacher. Mick Schumacher ou Guanyu Zhou? Guanyu Zhou. O Felipe respondeu tudo sem titubear. Que orgulho do nosso piloto. Pedi para mandar umas polêmicas, o cara nem. Drugovich, era a polêmica que você queria? Então é polêmica que você vai ter. Pedimos para os fiéis seguidores do motorsport.com mandarem perguntas para o Felipe Drugovich e não fomos decepcionados. Se segura aí, Drugovich, porque agora a galera vai te colocar no muro. Boa. User 10GT, existe uma desvantagem muito grande em disputar o título da Fórmula 2 e uma vaga contra os pilotos, uma vaga na Fórmula 1 contra os pilotos das academias tradicionais. Ou estar fora das academias tem suas vantagens. Eu acho que teve suas vantagens, sim. Ficar fora das academias, logicamente agora a gente tenta entrar, buscar oportunidades numa equipe de Fórmula 1. Mas, no geral, acho que foi a escolha certa, ficar fora de uma academia de piloto. Logicamente, na Fórmula 2 já você tem uma certa vantagem, a equipe de Fórmula 1 que você pode estar aliada, eles te dão algumas informações, mas acho que, no geral, até agora, a gente fez certo de realmente nos manter livre. Victor Adriano 9, qual é a academia que você tem vontade de fazer parte? Da equipe de Fórmula 1 que for ganhar. Essa que eu quero fazer parte. Sávio ponto Meira. Quanto é o seu salário como piloto da Fórmula 2? Sério mesmo? Algumas... 8 bilhões de reais. Eu Silvio Yankee. Drugo, caso não consiga chegar na Fórmula 1, Indy ou IMSA estariam no seu radar? Sim. Eu acho que o IMSA hoje em dia é uma categoria muito boa, ou a própria Indy também. Acho que o IMSA se juntando um pouco com o Mundial de Endurance faz uma grande diferença. E ainda com a nova categoria da Hypercar pode ser aí uma oportunidade para os pilotos que realmente não conseguiram entrar na Fórmula 1. Igor GFS. Drew, se você fosse seguir carreira acadêmica, qual faculdade escolheria e por quê? Talvez algo relacionado a carros, então talvez engenharia, alguma coisa do tipo. Coloco, o que que é isso aqui? RG Shots, a Virtuosa te boicotou em favor de Guanyu Zhou? Não, acho que não boicotaram, mas logicamente ele era o cara para ir para a Fórmula 1, então. Logicamente, principalmente numa boa parte do ano, estava muito mais focado no carro dele.
E aí, vocês curtiram esse vídeo muito divertido com o Felipe Drugovich? Então, ó, se inscreva no nosso canal, ative as notificações e também dê like nos nossos vídeos. Você não perde nada ao fazer isso. Também acompanhe o motorsport.com nas redes sociais. Estamos no Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, além daqui no YouTube. Você também pode já fazer a sua inscrição para ouvir o podcast motorsport.com nos principais agregadores, além de baixar o nosso aplicativo que está disponível em qualquer tipo de celular. Até a próxima. Tchau, tchau.